carona lá então. A gente já tá aqui no aeroporto de Nagasaki, no Japão. A gente vai direto pra Tóquio e vamos começar aqui com. Continuar preenchendo, né? Eu preencher a minha posição inicial aqui no aeroporto de Romeo Juliette Foxtrot Uniform, que é de Nagasaki. E aqui tem os inerciais, eu já coloquei aqui a nossa posição. Heading o gate, né? A gente colocou aqui a rota, a gente vai sair pela pista 32. Então RJFU e pra Romeo Juliette Tagutan, que é o Tóquio Haneda, né? Lá no, na capital de Tóquio, é o aeroporto internacional, é o maior que tem lá. Então vamos lá. Então aqui, depois da rota, eu não vou preencher a rota aqui ainda, eu vou fazer o performance. A gente vai vir aqui, nosso voo vai ser a nível 370, 37 mil pés. Bora lá, 37, coast index de quanto? 8. Aí aqui vou colocar já o combustível, o peso, eu não vou esperar o caminhão chegar, né? Então, beleza, 17.547, tá ok. Agora o peso total é de 154 mil pounds. Então, vem aqui: 130, 145, 154. 153, 154. Beleza, pode ser. Aqui não precisa ser exatamente os mesmos números, não. Coloco lá mais ou menos 154 mil, 17 mil. O que vier lá de número, tá bom. Aí agora que eu tenho que ajustar minha posição de CG, né? Aqui o centro de gravidade tá. Ah, tá beleza, tá ok. 22.13, isso aqui eu vou guardar essa informação para depois. Meus reserves tá aqui em 527. Exatamente 8. Arredondado aqui deu 8.0, ou seja, 8 mil pounds de reserva aqui. Beleza. Agora a gente pode fazer na rota. Então vou selecionar meu departure. Aqui é pela rota do Simbrief é Shiku 4 ou 5? 2, né? Mas não tem o 2. Aí o 4. Shiku 4. Beleza. Aí eu dou um active, um execute. Aí ele vai pra. Opa, volta pra rota aqui. Oita, legal. Pois o próximo é Arctic. Ah, esse aqui ele abriu de novo é porque o caminhão tá aqui fora. Caminhão de combustível. Vou tirar aqui, ele vai sair. Arctic. Beleza. Depois de Arctic a gente vai por A1. Esse aqui é um VOR. Tá, então esse Arctic é. Acho que é o N69. Deixa eu ver aqui. Confirmar. Arctic. Não, é o N3442, esse aqui. Show de bola. E depois é o X-Ray Alpha Charlie. Shaq. Deixa eu já pegar aqui também. N3442, né? Ah, tá, ele reconheceu aqui. Beleza, show de bola. Então, activate. E a nossa arrival vai estar no na Star de Shaq V. Então, X-Ray Alpha Charlie Victor. Nossa, olha o tanto de Star, cara, que absurdo. Tá, é mais fácil eu colocar logo a pista, provável, né? Acho que é 32L, deixa eu ver aqui. Tá da esquerda. Não, é 16L, vamos lá. Então, ILS 16L, deixa eu ver se eu tenho esse ILS. Tem. 16L da esquerda. Show de bola. Agora a gente pesquisa a Star, né? Aqui, Shaq V. É esse aqui mesmo. E a transição, esse aqui eu vou ver pela carta, tá? Eu ainda vou puxar essa carta lá no meio do voo, a gente vê isso tudo certinho. Beleza, então a rota já está pronta, já vou vir aqui meu thrust limiter para take off. A pista, se eu não me engano, ela acho que tem uns 8 mil ou 9 mil pés de comprimento. Acho
Deixa eu pesquisar aqui. RJFU Runway 32 Length. Em metros deu. É. Em metros deu 3 mil? 3 mil metros? Caraca. Tá, aqui ele fala que é 9.840 pés de comprimento. Isso é muita coisa, então acho que eu posso ir no takeoff menos 10 ou menos 20. Eu vou colocar menos 20. Não, vou deixar menos 10, tá? Não preciso de tanto assim, não. É, volta lá, calma aí. Então, menos 20. A temperatura tá em 5. Eu vou colocar 5 aqui, eu não preciso colocar. Pode ser, tanto faz. Flaps, eu vou a flaps 15 ou flaps 10? Ou flaps 10, tem muita pista. É, essas informações que vem um VR V2, acho que vão estar errado. Então 156, eu vou colocar 166, meu V2, né? Se eu colocar direto, ele vai colocar 182, aí fica uma coisa muito esquisita. Beleza. É, o que eu preciso saber aqui também? O meu QNH. Eu posso vir aqui no METAR. Aqui no jogo ele tem um METAR. Às vezes pega, às vezes não. Vou mostrar aqui pra vocês. Show de bola, tem ali, né? Então eu vou colocar lá, Q1029. Então a gente vem aqui no altímetro. Coloca aqui 1029. Isso aqui vai ficar bem. É muita coisa aqui, 1029. O padrão é 1013, né? Então, beleza. O aeroporto tá praticamente ao nível do mar. Então, eu vou levar isso em consideração. Por que que eu tô mexendo isso aqui? Porque eu sabendo a altitude do aeroporto, da pista, eu ajusto o meu throttle reduction, né? Ou seja, o momento que eu vou reduzir as minhas manetes. Beleza, tá a nível do mar, vou considerar como 0 ou como 20 pés, tanto faz. É, beleza, então aqui o que, que ele tá me falando? Dia 21 às 22 horas em ponto Zulu, né? A gente aqui adota o Zulu como tempo oficial, aqui ele tá 23 e 16 Zulu, né? Mas ali é o horário de 22 horas, condições meteorológicas são isso aqui, então. 330 graus, né, de magnitude lá do vento. Então ele está vindo direto de frente com a pista da cabeceira 32, praticamente, né? Se fosse 320 ia ser exato. A 17 nós de velocidade. Visibilidade 9.999 metros. Fill clouds, ou seja, poucas nuvens a 3.500 pés. E esse SCT, se eu não me engano, são nuvens dispersas. Deixa eu confirmar essa informação aqui. Lá pra baixo aqui. Então, SCT, ele quer dizer que é esparso ou parcialmente nublado. Então, a 5.000 pés. E aqui a gente tem o altímetro, né? Esse aqui eu não sei falar exatamente o que significa. Ah, não, é temperatura, né? Temperatura 5, tá certo, né? Aqui, ó, condiz o meu TAT com o SAT também, ó, 5 graus, beleza. E o ponto de orvalho de 0,4, mas é menos 0,4, né? Tem um M aqui, é um minus 0,4. E depois o altímetro, beleza. Deixa eu voltar aqui pra. Então eu coloco aqui a informação de. Eu vou colocar 800 pés acima do aeroporto. Então, eu vou colocar 820. É pro throttle reduction. Isso aqui eu vou colocar, vou ajustar no altímetro lá também para aparecer essa informação lá, beleza? O trim é 22,13. Deixa eu confirmar aqui. Coloco essa informação aqui, ele vai calcular o trim para mim. 22,13. Posso vir aqui, ó. Se eu colocar só 22, ele já calcula, mas eu vou colocar 22,13. CG. Ele me deu o trim de 3. Só que o trim desse avião, ele não é muito correto, ele não é muito certo. Então eu tenho que compensar ele mais, ou seja, dar um
colocar o nariz mais para cima para poder ficar compensado. Se eu colocar esse trim a 3 aqui, ele vai ficar descompensado, ele vai subir muito bem. Então tem que ajustar isso. Mas é só pra gente ilustrar aqui o que que faria, né? Que a gente não tem como mexer em tudo, mas dentro do que é possível aqui a gente vai mexendo. Então, take off era o que eu tô, né? Beleza, tá tudo ajustado. E agora? É, eu já tô com meu minha APU rodando. Então eu só preciso. Posso mexer ali em cima e depois eu desço aqui, né? Então beleza. Aqui é o meu overhead. A gente pode vir aqui da esquerda pra direita. Eu vou liberar uma bomba pra APU. Vou colocar no smoking. Window heat. Quando eu ligar os motores, eu vou colocar os motores anti-ice deles também. A gente tá em temperatura muito baixa. Abaixo de 10 graus de TAT, eu tenho que pôr o anti-ice. Pra, ainda mais quando tem condições de nuvens, de chuva, de neve e tudo. Então, beleza. Deixa eu ver aqui. Beleza, eles pediram pra ir a 10 mil pés. Tá, mas eu vou ver uma coisa aqui primeiro. É, eu tenho que ver as restrições também, né? Importante ver a restrição. Tá, então vamos voltar aqui. Packs on. Left pack, right pack. Open isolation valve. Aqui a gente deixa em auto. Alto, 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 beleza. Agora a gente vem aqui pra essa parte aqui. A gente vai. Pode vir aqui da esquerda pra direita. Então aqui nos mínimos. Isso aqui eu vou ajustar. Você vai ver aqui no meu altímetro uma linha verde. Olha, ele tá subindo ali, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tô descendo, tô subindo com essa linha verde. Vou deixar ela na altitude do que eu coloquei pra redução das manetes, que tá 820. Vou colocar lá 820. 830. Baixa, baixa. 820, beleza. Quando a gente passar, a gente vai ver essa reta lá. É, aqui eu posso já ir olhando aqui na distância. Deixa eu colocar data, que são as restrições. Posso abrir em plan. Olha lá, 13 mil, né? Quando eu passar por Risen, tem que ser acima de 13 mil pra cima. Essas são as minhas restrições. E aí depois, eu vou colocar aqui direto 13, ele tá 10, né? Eu vou pôr 13 direto. Opa. 13. Show de bola. Ligo o Flight Director. Manete automático eu vou ligar depois. Ele dá um bug aqui no manete automático. A velocidade, coloco a velocidade do V2. Eu posso colocar o V2 mais 15, mais 10. Então vou colocar o V2 mais 10 aqui. Porque esse aqui eu não consigo mudar, ajustar durante eu estou subindo lá, porque é muita coisa para fazer. E eu não consigo vir aqui mudar. Então vou deixar assim. Mas a velocidade de V2 está 166. Aí dá pra ver no velocímetro aqui. A manete automática não. Liga LNAV, VNAV. Altitude ok. Pra cá ok também. Agora eu preciso colocar o heading da pista. Então o heading da pista deve estar mais ou menos em torno dos 320 graus. Eu tenho que confirmar isso aqui. Então, runway 32, heading. Cadê? Tá, eu vou ter que abrir isso aqui pra ver. Cara, é muita coisa na preparação, né? Isso aqui eu tô fazendo acho que 10% de tudo que realmente teria que fazer. Então, beleza, eu só preciso do cursor aqui. Beleza. 324. Então a gente coloca aqui 324. É, o heading, ele trabalha junto com o cursor ali, olha. Isso é um erro, né? De trabalhar, não deveria ser assim. Então, 300, opa, foi demais. 324. Esse aqui é o cursor da pista, beleza.
É, aqui também o altímetro tá ok, não preciso mexer. Aqui eu posso mudar já o meu mapa. Posso deixar, colocar aqui do aeroporto mesmo para eu ter noção. Ali depois eu mexo aqui no copiloto, né? Ajuste de luzes, deixa eu ver aqui. Ok, acho que as luzes estão beleza. Show de bola. Aqui a gente já pode começar a pedir pushback. E aí, antes disso, eu solicito a desconexão da Jetway. Volto aqui para o meu overhead. Aí eu posso acionar as quatro fuel pumps. Eu já estou gasoso já. Já estou cheio de gasosa aí, de querosene. Aqui tá ok, beleza. Então acionei as quatro fuel pumps. Aí eu tenho que ver se as do meio, a center, aqui ó, não tem nada, zero, né? Então não preciso ligar essas duas aqui de cima que são centrais. E aí depois disso eu ligo as duas bombas hidráulicas que estão aqui. Beleza. Eu tenho que ligar o gerador da PU que está aqui, ó. Beleza. Seatbelts on. Anticolisão on também. E vamos chamar. Solicitar pushback. Beleza. Tiro o freio de estacionamento. Não, vou deixar. Quando ele puxar, a gente solta. Pera aí, deixa eu ver aqui se apagou. Acho que ele acabou desligando aqui o APU. Então vou ligar de novo. E tem um bug esse negócio aqui dos geradores. Porque, por exemplo, se eu clicar ou não clicar, não vai aparecer se está on ou se está off, entendeu? E aí eu nunca, tipo assim, não dá pra saber. Mas eu sei que ele começa desligado. E aí eu tenho que clicar antes de dar partida na PU. Isso é um negócio muito bugado que acontece. Beleza, eu dou um APU bleed aqui. Assim que ele ligar, acho que já ligou. Também não consigo ver essa informação aqui, não aparece nem no sistema. A gente leva o avião lá atrás. Vou cortar as pecs. Colocar em ground, motor da direita. Motor 2, eu venho para ligar, né? Motor 2 rodando, eu já. É que eu vou ter que dar fazer isso aqui, ó. Pra ele começar a girar mesmo. Aí eu dou um close no Ghost Ball. Caraca, é longe, hein? Pra táxi. Mano, é muito longe. Os caras prepararam esse táxi para um Antonov 225. Só pode, porque, pô, é muito longe, cara. Tinha que ser mais curto. Isso aqui dava tudo duas pistas nesse aeroporto. Tranquilamente. Beleza, a gente puxa para a esquerda aqui. Bom, o motor 1 já foi, eu vou ligar a PEC dele, right PEC, vou ligar a sangria do motor de lá também e o gerador do motor 2. Agora eu venho com o motor 1, dou um ground nele. Tem que fazer isso aqui para ele rodar mesmo.
Show de bola. Então aqui tô com meu parking brake. Deixa eu ver. Aí eu venho aqui, ó, libero ele, ó. Agora vai. Cara, bem bacana esse aeroporto aqui, hein? Show de bola. Aeroporto de Nagasaki. Acho que ele saiu no World Update 1, que é do Japão. E ele veio modeladinho, bem bonito. Então espero aqui ele estabilizar. Assim que estabilizar, a gente já corta a PU, já. Ó, estabilizou. Então eu posso vir aqui liberar a PEC da esquerda, sangria do motor, gerador do motor. Que mais? Aí a gente corta a PU, né? Corta a master, a bleed, libera a isolation valve. É da pressurização, né, aquilo lá. Depois dos ar-condicionado e tudo mais. Aqui a gente iria para continuous, mas aquele essa versão aqui ele tá bugado. Both, ok, beleza. E agora então a gente já pode colocar speed brakes. Eu vou vir aqui manual. Aí, speed brakes, flaps 10. Show de bola. Luzes de táxi, né? Então, luz de táxi. Eu não vou ligar as runways turn off, não, porque tá de dia, não precisa. Simbora. Ah, lembra do compensador aqui, o trim? Eu tinha que compensar ele pra cá, ó. Exatamente a 3. Mas eu não vou compensar a 3, eu vou compensar ele pra mais aqui. Realmente, porque esse avião ele é bugado, cara, esse compensador dele. Posso até tirar um pouco aqui, acho que eu compensei demais. Mas é isso aí. É bastante mesmo. Às vezes acontecia, por exemplo, eu colocava. Eu nem mexia no trim, cara, ele ficava mais ou menos ali nos 5. Tá, e aí eu decolava, flaps 10, flaps 5. E aí, cara, eu tirava um flap. Mano, parecia que o avião não tinha nem conseguia subir mais. E aí ele não subia. E aí ele estabilizava na altitude e começava a descer e eu não conseguia subir nem a pau, cara. Ele descia e não subia. Então tinha que compensar, tipo, muito mesmo. Compensar bastante para ele poder subir. Aí às vezes eu voltava pro flap pra subir e depois compensar, porque senão eu ia dar de cara lá no chão. Eu tinha que fazer alguma coisa bem rápido. Então, assim, é muito bugado mesmo. O A320, não, ele já. Cara, ele, mesmo descompensado, ele vai compensando pra você. É uma coisa muito doida desse. Do avião padrão aqui do jogo, né? Deixa eu ver se eu tô esquecendo de alguma coisa. Então, a gente para aqui antes da pista. Que é o ponto de espera, a gente pede solicitação, autorização para a torre. Vamos lá, permissão para decolagem. Beleza, permissão concedida. Ele me deu aqui o altímetro em polegadas de mercúrio, né? Mas a gente está em hectopascal, então só troca aqui para ver. 30,39 agora. Beleza, tá certo. Vou colocar mais um só, beleza. O que que eu preciso ver aqui? Então é o quê? Autorização concedida, luzes estroboscópicas, wing lights pode ou não ligar, eu vou deixar ligado só para ilustrar mesmo. Vou ligar todas as runways turn off e as landing lights, vou tirar a luz de táxi. Aqui eu tô ok, né? Luzes ok. Ah, lembrando o motor, né? Antigelo do motor. Vamos lá, 1 e 2. Eu já tava esquecendo. Aqui tá de dia, eu posso dar mais luz, mais clara, mais brilho na tela, né? Ajusto o mapa também. Aqui eu vou deixar mais ou menos uns 10. E ali eu coloco 10 também. E aí eu deixo em terrain, ou seja, vejo o terreno aqui,
Isso aqui é importante. Então vambora. Ver se não vem ninguém. Beleza. O Reject Takeoff no Autobrake eu coloco na pista que eu vou alinhar e eu freio. Quando eu uso freio, ele desarma, então eu coloco na pista já. Ok. Reject Takeoff. Estabiliza 40, 43, estabilizou. Toga. Vamos ver se vai me obedecer, ó. 80 knots. 100. Climb gear up. Beleza, eu posso inclinar mais aqui para não deixar a minha última. Ó, passei a throttle reduction, agora eu vou reduzir bastante. E aí eu venho mantendo aqui, né? Seguindo o flight director aqui também, ó. Posso reduzir mais. Vou puxar a flap 5 e aqui eu vou precisar compensar mais, ó. Tô sentindo que o avião ele tá caindo. Dá pra ver ali no altímetro também, né? Então eu venho aqui compensando, compensando. Aí, agora eu tô compensado, ó. Soltei o manche, tá vendo que ele não tá tomando uma atitude muito brusca de descer, de tudo mais. Beleza, aqui eu posso ir aumentando a velocidade. Aí eu vou puxando os flaps já. Já tá na altitude quase 2.000 pés. Flaps 2. Flaps 1. Compensado, a gente pode ir descendo aqui. Deixa eu fazer essa curva aqui, né? Flap 0. Tirei os flaps. Tiro os speed brakes. Eu já devo ter passado a altitude de transição aqui, né? Vou ter que esperar aqui porque eu estou fazendo essa curva aqui, né? Posso deixar a velocidade passar. Eu ainda tô com o manete na mão, não coloquei o auto throttle. Tá bem aqui na minha mão mesmo. Beleza, piloto automático. A gente pode pôr o manete automático, velocidade 250 nós, abaixo de 10.000 pés. Deixa eu confirmar a altitude de transição, se eu não me engano, ele fica abaixo dos 7. Então, transition altitude. Ah, de 14 mil, tá de boa, cara. Vou permanecer aqui com esse altímetro. Dá 8 mil. Dez mil pés, podemos tirar as landing lights.
Wing lights também e seat belts off. O tempo tá bom, então tá tranquilo. Esperar passar 14 mil pés. Já vou colocar altitude de cruzeiro aqui, porque não tem nenhuma restrição ali, porque a gente não possa fazer isso. Seria mais ou menos a torre de controle, falaria pra mim, mas não vou estar utilizando a torre de controle, então vamos subir direto. E passando 14 mil pés eu ajusto o alto. Esse aqui é um avião do Bredock, tá? Bredock 3D. Estamos esperando aí os PMDG sair. Logo, muito em breve vai estar saindo, já está quase pronto. Os caras estão polindo algumas coisas, algumas coisas. Mas também vai ser de acordo com a Microsoft. Se tiver condição de receber os PMDG, coisa de código, de... Bom, tem algumas coisas lá que eles fazem que tem que funcionar, tanto no PC como no console. Aí, às vezes dá uns peteco aí. Então ali beleza, eu posso tirar o terrain. Peraí, deixa eu só. Ó, 14 mil, vamos mudar o altímetro aqui. Então a gente joga pra 10, 13. Nossa, deu uma travada monstra aqui agora, cara. Meu Deus, pensei que ia cair o jogo. Se cair, estava lascado. 10, 13. Deixa eu confirmar aqui. 29192, agora tá certo. Tá com bastante vento aqui também. Tô notando isso aqui, ó. 69 de vento. 70 nós. Cara, numa altitude dessa, 70 nós é muita coisa. Beleza, 10-13. Olha como é que o avião tá balançando um pouco. Dando umas puxadas ali, você viu? Então a gente tá indo. Ah, tem que ficar ajustando as proas aqui, ó. Tem que ficar ligado. 132. Então vem aqui no head. Ponho. Eu vou pra cá. 132. Então se eu tô indo a 132 e tem um vento a 270, o vento é um vento leste. Tá. A gente tá pegando um vento aí bem de cauda. Então 100%, né? É que diagonal ali. Aqui a restrição tinha que passar no mínimo 17 mil pés, já estou a 19, então tá ok. É que eu posso aumentar a velocidade, né? A altitude aqui tem que aumentar também. Bom, agora que tá tranquilo aqui, deixa eu. Ó, mudou de novo meu heading, né?
0,86. Então vem aqui. Beleza, agora que tá tranquilo, eu posso abrir o Sim Brief aqui, que eu ainda nem olhei. Deixa aqui. Airport. Cara, tá vindo uns ventos muito louco aqui, tá jogando a gente bem pra baixo, assim, às vezes. Agora a gente tá pegando vento de cauda. 100% de cauda, tá? Como é que o avião dança, né? Deixa eu abrir aqui a Twitch. Cadê? Twitch. Show de bola. Ah, pior que aqui. Se mandou mensagem, manda de novo aí. Se foi um salve, salve. Se foi um boa noite, boa noite. Que aqui tá. Eu tava usando a internet aqui pra ver lá o Sim Brief e tal. E aí quando volta pra Twitch ele dá um reset no chat, né? Meio que se eu tivesse entrado agora, eu não consigo pegar um histórico. Cara, o avião tá balançando muito, mano. Olha isso, velho. Caraca, tá sofrendo. Aqui? Olha só, vou pôr do lado de fora só pra ver. Cinto de segurança, né? Tá doido. Aconselho a baixar o fone de ouvido, o volume aí, porque grita muito. Bom, se você nunca viu como é que a turbulência do lado de fora de um avião, tá aí, né? Vou continuar mostrando aqui porque não é toda vez que a gente vê, né? No Flight Simulator e tal. Deixa eu só aumentar a velocidade. Pôr 300 nós aqui e aí ele vai vir cortando. Cara, os passageiros devem estar no 20º Ave Maria, tá a galera só no, com um tercinho na mão lá rezando, né? Deve estar absurdo, cara. É pior que isso aqui, cara, turbulência assim é. Se for pegar tecnicamente aqui, não influencia nada não. Aqui a gente está em subida. Então, por exemplo, olha lá.
Às vezes tem umas quedas assim, mas é nada, cara. O piloto automático corrige. A gente tá muito alto e o que perde é no máximo uns 200, sei lá, uns 200 pés de altitude. Basicamente isso. Turbulência tensa mesmo, é isso aí. Deixa eu ver se mudou o heading aqui. Não, tá 0,86. Eu posso aumentar aqui o alcance, tá? Já passou as restrições, então. Ainda tem uma restrição lá, mas a gente já tá muito acima de 19 mil pés, então tá tranquilo. Região montanhosa, tá? É, tem muito. Não sei se é montanha, mas morro, serra, cara, dá muita turbulência. Naturalmente, no aeroporto já tinha um vento até considerável, tava 17 nós de velocidade. Um vento de 17 nós, ele dá umas tremida boa, viu? Quando decola ali, dá uma tremida boa. Mas não deu pra sentir tanto. A gente tá sentindo. Cara, meu Deus, 164 nós de vento. Isso é muito. É, eu acho que eu nunca peguei um vento assim. E 60, muita coisa. Aqui, ó, vento de cauda, ó. Tá vindo de trás pra frente. 169. Geralmente eu pego 70 nós, 80. Mas 169, absurdo, hein? Ó, meu avião tá até curvando, mano, pros lados, porque tá pegando mesmo. Enquanto a gente passar essa instabilidade de turbulência aqui, eu ainda tenho que manter o meu cinto de segurança lá, ó, ligado, né? O aviso de cinto de segurança. Quando a gente passar, já, eu vou tentar ver como é que vai estar a situação lá em altitude de cruzeiro. Tomara que não tenha tanto vento assim. Deixa eu ver aqui. Tá, então a gente está na velocidade Mach 0782. Que é o convencional, o padrão aqui para essas altitudes. O avião chega a estar tá curvando, mano, de tanto vento. Mas agora tá bem menos, né? Se a gente for ver aqui, não tá chacoalhando o avião. Aqui eu vou tirar o cinto de segurança, então. Se voltar, a gente põe de novo. Mas, porra, que cena massa, hein? Deu para ver muita turbulência aqui. Bacana. Tem um tempinho que eu não vejo turbulência assim. Porque geralmente eu vou mais no Brasil. O Brasil não é muito estável assim, não, tá? Depende da região também. Geralmente eu vou muito no Centro-Oeste, até o Rio de Janeiro. Quando passa por Minas Gerais, às vezes, dá umas balançadas. Minas Gerais é muita serra, né? Muito morro, tá? Deixa eu ver aqui o meu range. Eu vou deixar uns 40 aqui. E aqui eu mudo, eu posso colocar mais, né? Pior que os fixos aqui, se eu for colocar, não vai. Tipo assim, não muda a minha rota, mas se eu colocar os fixos completos da rota, é tipo assim, são pontos que vão estar distribuídos nessa reta aqui, ó, até chegar lá os fixos perto da minha aproximação, perto do aeroporto, né? Mas é só visualmente pra gente ver mais ou menos distância para cada fixo, blá blá blá. Mas não muda muita coisa. Aqui a gente mudou, tá pra 82 graus. Então a gente muda aqui, tá 86 pra 82. 83 ou 82? 82. Tô vendo que o avião tá fazendo um zigue-zague aqui essa merda. Deixa eu aumentar a velocidade. A gente pode forçar aqui o avião em a Mach 082, dá certo também. Aí eu posso diminuir aqui o alcance. Eu vou tirar essas restrições, já não preciso. Agora que se eu colocar o aeroporto aqui, cara, eu tenho que reduzir bastante o range.
E vai estourar um monte de aeroporto aqui na tela. Então vai. Talvez pode bugar. Então vou evitar de fazer isso. Vou deixar ali na outra tela, os aeroportos a 40 milhas. Deveria ter um fixo aqui no meu radar. Pelo menos um fixo. Se eu for colocar, vai ter 320 milhas. Foda-se. Eu vou deixar aqui então sem restrição. Vou deixar ele bem clean, né? O radar desse jogo ele não funciona pro Xbox. É, não funciona. Acho que no PC também não, né? Tem uns mods lá, algumas melhorias lá que às vezes até consegue colocar. De novo, o avião tá balançando. Eu vou colocar o cinto de segurança. Amigo, isso aqui já tá muito tenso. Eu tô sentindo meu controle vibrar muito, cara. Tipo assim, é porque às vezes dá uma rajada de vento do nada. E aí, esse vento em contato com o tubo de pitot do avião, ele dispara a velocidade, cara. Porque aqui a velocidade tem duas velocidades: TAS, que é a velocidade real, ele junta com o vento, e tem o ground speed, 650i. Inclusive, meu ground speed tá top aqui. Então meu TAS aqui ele tá pelo vento, tá? Então pelo vento aqui ele às vezes dá uma disparada do nada. E aí ele aumenta a minha velocidade, inclusive aqui no meu velocímetro também. Às vezes ele, você vai ver que ele não tá estável, ele quando bater uma rajada ele vai subir de uma vez e vai descer. E aí nisso ele dá um, como se fosse um overspeed, e aí eu sinto o avião chacoalhar mais e eu sinto o controle vibrar. Beleza, aqui a gente está chegando à altitude de cruzeiro, por isso que ele reduziu o motor, reduziu as manetes ali, que ele vai estabilizar, ele não vai gastar tanto motor, vai ficar mais ou menos por volta de uns 70 e. Tá, uns 80 e pouco, né? Às vezes ele até abaixa para uns 67, 73, depende também da velocidade que eu coloco, de como tá as condições aqui. Ó, tem mais montanha ali pra baixo. Cara, isso aqui é turbulência severa, hein? Tô sentindo o avião cair. Mas assim, na altitude que a gente tá, não é nada, praticamente, né? Você viu que ele baixou pra. Ele tava 37 mil. E aí, ó, quer ver, ó, tá caindo. Olha lá. Esse controle até vibra. Mas ele quer o quê? 20 pés. 20 pés, cara, é o quê? 5 metros? 4 metros? Então imagina, uma quedinha de 4 metros. Aqui em cima não é muita coisa. Tá frio na barriga, dá. É ruim, é, mas. Muita coisa não. Aqui agora ele caiu bastante, ó. 140 pés, 130. Loucura, hein? Dica pra vida, nunca voa no Japão, tá? O relevo ele realmente ele é muito cheio de montanha, de morro. Inclusive tem o Monte. É monte ou montanha? Monte Fuji. É o maior lá do Japão. É muito bonito também. Acho que a gente vai passar por ele. Talvez a gente passe por ele. Eu vou ver se eu consigo achar. Ele é muito alto, cara. Ele é grande, gigante, assim. Grandalhão. Monte Fuji, famosíssimo.
Cara, você tá vendo as quedas que ele dá? Caraca. Que loucura, mano. Tem um amigo passando ali, ó. Agora que eu vi. Olha que legal. Rasgando o céu lá, ó. Bacana. Ali ele deve estar 38 mil pés, tá? Se não tá 38, tá 40, 42. Ele tem que estar pelo menos mil pés acima ou abaixo de mim. Mas ali, como ele tá acima, eu tá 38, 40, 42. Né? Eu acho que ele tá uns 38 ou 40. Cara, foi o voo mais turbulento que eu já peguei, sem dúvidas, tá? Muito turbulento, muito, muito mesmo. Olha a velocidade dos ventos, cara, 180, mano. Isso aqui é 100 nós a mais do que eu. Só perdoa aqui o volume, né? Eu sei que é muito alto os motores aqui. Eu posso abaixar também aqui no jogo. Eu posso abaixar só pra não ficar tão alto assim. Tá, mas é. Só pra mostrar mesmo a imagem aqui. Cara, show de imagem. Espetáculo mesmo de ver a turbulência do lado de fora, né? Realmente é incrível. 83, deixa eu mudar 83. Cara, a gente vai ficar aqui, acho que até quase lá na frente. Eu queria ver se eu acho o Monte Fuji. Talvez ele esteja um pouco mais pra frente. Não sei ainda. Acho que deve estar, né? Isso aqui é horário real, tempo real. Clima, né? Em tempo real. Então aqui tá, digamos que lá essa hora, se tem alguém voando, fazendo a minha rota aqui, ou passando aqui perto, tá recebendo esses ventos aqui bem generosos, né? Acho que assim, é um voo muito recomendável fazer esse horário, com ventos muito tranquilos. É um voo assim muito confortável para quem quiser voar lá no Japão essa hora. Acho que tá assim de dia, né? Acho que tá de manhã ou é à tarde já? Deixa eu ver aqui. De manhã, olha que legal. Lá tá fazendo 9 horas da manhã, então imagina, a pessoa acabou de acordar, pegar um voozinho lá pra ver a família, pra trabalhar, fazer alguma. Trabalhar não, né? A pessoa tem que morar lá já perto do trabalho. Mas pega um voo de 2 horas, 1 hora e meia, vai trabalhar. Todo dia, né? Puta, olha isso, a balançada, cara. Ela vai trabalhar ou ver a família, ou sei lá o que que ela tá fazendo, tá turistando aí. Sob forte adrenalina e emoção, né? Além de um voo ser confortável e bem tranquilo, ali ela tá tendo várias injeções de adrenalina. Tá ali exercitando a sua fé naquilo que ela acredita, eu acho. Um mix de emoções, né? Um mix de sentimentos aqui é muito interessante. Então vou.
tentar mostrar aqui o máximo possível de turbulência, vou tentar mostrar, tá? Até meu gato tá protegendo. Beleza, então é 37 mil pés, ok. É, ali a distância, ó, se a gente for ver aqui, 320, aqui ele tá um pouco acima de. Tá, 80. 160 mais 80, 240. Então 240 milhas é esse arco aqui. Então aqui ele tá um pouco acima de 240 e antes de 320. Então deve estar mais ou menos 270. 260, né? O aeroporto tá mais ou menos isso aí. Então, eu já posso ir vendo as cartas de aproximação do aeroporto, posso ver já como é que tá o clima lá, posso ver o altímetro, enfim, tudo isso aí, né? Todas as informações e aí eu vou já preparando aqui tudo certinho, configurar e tal. Então, eu sei que Ah, não, isso eu tenho que ver ainda, né? Como é que tá, se tá bom lá o vento, pra onde que tá, porque aí qualquer coisa tem que ajustar. Até o momento que eu fiz o plano de voo, ele tava favorecendo a pista 16L, né? Que eu tinha falado, da esquerda. Se mudar, a gente pode mudar aqui também, tá? Não precisa seguir exatamente o que eu fiz no horário que eu planejei aqui o voo. Eu fiz o plano de voo. E aí, se mudar, a gente vai pra onde o vento tá favorecendo. Lá ele colocou que o vento está favorecendo a 16L, então a gente vai pousar na 16L. Então eu vou vir aqui. Tóquio Haneda é o meu Juliette Tango Tango. Charts. Charts são cartas, né? Charts. Vamos ver o que pegar aqui, o que funciona. Aí, beleza. Continuamos com turbulência aqui. Cara, tem um avião ali, ó. Vou tentar mostrar. Deu pra mostrar um pouquinho, ele tá bem embaixo da gente. E aqui continua a turbulência, né? Olha que loucura. Tá, deixa eu ver as cartas aqui, senão ficar só vendo isso aqui não vai dar certo. Então a pista da 16L da esquerda, ela fica paralela com os portões, então não é uma pista avulsa, ok? E se for pegar no mapa, ele vem de cima para baixo, né? Então, se ele vem apontado para 160, é quase apontado para o sul. Então, a gente vai fazer uma volta para subir lá em cima e vir na aproximação quase que para o sul. Seria mais ou menos sudeste, quase, quase sudeste. Ele está mais puxado para o sul mesmo. Mas vamos considerar sudeste. Então, essa aproximação da 16L. Agora eu preciso pegar o quê? A carta do ILS da pista. A gente vê e eu também deixo engatilhado aqui as cartas do aeródromo, ou seja,
as pistas de táxi, os portões e tal. A gente vai precisar usar porque esse aeroporto é muito grande. Tem o auxílio aqui no jogo da pista de táxi, da gente fazer ela auxiliada. Também, se der algum problema de informação aqui da carta com o aeroporto, a gente também pode usar isso, tá? Então, sem muito problema. Pô, você tá balançando muito, olha isso, cara. Loucura. Tá tendo umas rajadas, cara, que tá, assim, despencando o avião. Na verdade é que ele tá jogando pra cima, então eu acho que é rajada ascendente que fala. Quando ele vem de baixo e joga o avião pra cima. Então a gente tava a 37 mil e ele tá jogando ele a 37.100, entendeu? Olha lá. Aqui jogou pra cima ou pra baixo? Caçando o Monte Fuji aqui no mapa, eu acho que eu achei ele ali. A gente vai passar à direita dele, tá? Um pouquinho distante, a gente vai ver ele à distância aqui. Então, deixa eu mostrar aqui de novo. Cara, nossa, esse voo aqui tá um espetáculo mesmo, viu? Tomara que no pouso não seja assim. Se tiver vento pra caramba assim, atrapalha, ser meio tenso. Então, olha só, aí a gente olha aqui no GPS, tá? Esse aqui eu vou pegar do GPS mesmo, ó. Então, verde. É um relevo baixo. Quando ele começa a amarelar, ficar um verde mais claro, é que o relevo ele já está aumentando, né? Já está ficando mais elevado. Então aqui ele nem chegou a ficar amarelo, então quer dizer que são morros, serras, tá? Mas você vê que ele é totalmente distribuído aqui durante a nossa rota, ó. A gente só passa por relevo de montanha, montanha não, de serra, de morro, né? Olha só. Desde lá, aqui ó, só serra e morro. Então, normal ter turbulência, tá? Agora a gente vai passar por montanha. Aí o bagulho fica mais sério. Então aqui ó, aqui é a nossa reta, né? Essa reta rosa aqui é a nossa rota. O Monte Fuji, se eu não me engano, é esse cara aqui. Ó. Ele não é nem amarelo, ele é marrom. Ou seja, é uma montanha muito alta. Se for pegar a Cordilheira dos Andes e da Cordilheira do Himalaia, tô até me bananando aqui. Do Himalaia, tipo, é tudo marrom, amarelo, bege, essas cores assim. Então aqui é o Monte Fuji, você vê que ele é bem redondo. Ele é bem assim mesmo. E ele é muito grande, cara. Ele é assim, gigante. Talvez a gente consiga ver, mas acho que tem muita nuvem. Talvez a gente não consiga ver tão bem. Ah, aqui eu já vejo, ó. Olha lá. O Monte Fuji, ó. Cara, ele é muito alto. É assim, é surreal. Daqui a gente já está vendo o Monte Fuji lá no horizonte. Bacana, hein? Lá é o Monte Fuji. Quando a gente chegar
próximo lá, a gente consegue ver um pouquinho melhor. Mesmo assim, a gente ainda vai estar mais para baixo, não vai dar para ver tão bem, tá? Mas dentro do possível, eu tento mostrar aí. Então aqui, deixa eu voltar aqui, 84, né? Isso aqui às vezes fica variando, mas tudo bem. Então beleza. Voltando à cara, eu tô aqui vendo e toda hora eu esqueço de olhar a carta, né? Eu posso diminuir aqui o alcance. Ó, a gente tá passando 160 milhas, ou seja, a gente tá perto, tá chegando, tá quase lá. Mais ou menos 115 milhas do aeroporto, a gente começa a fazer a descida, beleza? Então a gente vai levando aqui. Então deixa eu vir aqui pro Carto ILS, beleza? Aqui já tem as cartas de aproximação. Não, da CID. Aqui eu peguei um negócio que tem 90 páginas, então tem que achar só o ILS da pista que eu quero. Porque a CID aqui tem demais, as Star também e tal. Mas deixa eu ver aqui. Agora que a gente está perto do aeroporto, também preciso ver primeiro o METAR, que aí eu decido qual pista que eu vou pousar definitivo. Tá, então o meu Juliet Tango Tango METAR. Como é que tá lá? 10, 16. Vento 10 graus, 4 nós. Isso aqui ele favorece mais a pista 34, né? É a pista 30. Então a gente vai mudar e a gente vai para a pista 34, beleza? Então eu venho aqui, mudo meu arrival. Então, ILS da 34, vou pegar 34R, tá? 34R da direita, pode ser essa Y aqui. Beleza, show de bola. Então a gente mudou, ele vai mudar aqui na rota também, ó. Deixa eu ver como é que tá isso aqui no GPS, porque às vezes ele vai dar uns bugada. Ah, tá, agora ali foi certinho. Aqui a gente está passando no meio do mar, então não tá tendo turbulência. A gente pode tirar o cinto. Pra gente voltar em terra firme lá, por cima. Aqui só lá perto do aeroporto, então tá de boa. E ali tá o Monte Fuji, né? Aqui. E tem outras montanhas aqui também, a gente consegue ver. Então aqui a gente não vai ter turbulência, vai ter umas tremidas leve, mas de boa. E aqui a gente vai entrar bem no meio assim, ó, do Japão e rasgar tudo lá até chegar na pista, né? Então aqui a nossa aproximação final tá aqui. Show, hein? Vamos lá. Então a 34R Yankee.
Beleza, então já vamos preparando aqui pra fazer o pouso. Deixa eu achar aqui a merda da carta da pista 34 bytes. Tá, então. Nossa, pra lá tem montanha pra caramba. Aqui é o Monte Fuji, ó. Gigante, hein? Parece um. Deve ser um vulcão essa merda. Então aqui a gente já começa a fazer descida. Eu coloquei 15 mil pés, mas eu vou tentar descer direto pros fixos lá de aproximação do aeroporto. Eu vou ver aqui na carta se ele tem algumas restrições. Também ele vai. Deixa eu ver aqui no. Ah, aqui ele já tem, né? Teoricamente eu não preciso da carta. Então aqui, ó. 6, 4. 2.500, então na final 1.500 pés. O aeroporto aqui ele tá falando que tá 300 pés. Não, 70 pés. Olha lá, o Monte Fuji, agora ele tá mais perto aqui. A gente vai passar mais ou menos aqui, ainda vai virar um pouco mais à direita. Então, o máximo que a gente vai ver o Fuji é aqui, a distância mesmo. Chegasse lá ia estar tá bem mais renderizado, bem mais bonito e tal, mas tem que ser, né? Pra lá tem outras montanhas também, bem alto, bem elevadas mesmo, ó. Acima das nuvens até. E aqui, volta.
eles vão continuar aqui a descida. Então, aqui pelo plano de voo, as altitudes já estão certas, né, dos fixos de aproximação do aeroporto lá. Então, começa 4.000. Então, eu joguei meu avião direto pro fixo, 4.000 pés. Talvez a gente chegue um pouquinho acima. Então, pode ser que eu use os freios aerodinâmicos, os spoilers, para poder chegar. Eu preciso colocar a altitude de decisão, que tá em o MDA. Peraí, de qual que é a altitude da pista? 22, né? 22. Tá, então vamos já olhando isso aqui. Preciso ver. Então aqui é nave rádio. A frequência tá certa, 108,9. O cursor 337 graus. Vou colocar aqui 337. Isso aqui eu coloco também no final. Lá no meu heading, coloca 337. Que mais que eu tenho aqui? Transition altitude 14.000 pés, então já está 25. Assim que ele passar 14.000 pés, eu ajusto o altímetro, né? Já fica esperto. Bom, aqui a gente pegou um pedacinho de terra bem pequeno, já estava turbulento, né? Imagino, se a gente tivesse passando lá do lado do Monte Fuji, estaria um demônio. Então 14 mil pés. Agora a altitude de decisão, que é meu DA, está em 220. 220. Então eu coloco as informações aqui, 220. Eu já coloco direto aqui no altímetro, ó. Eu venho aqui. Os mínimos. Clica aqui, ele reseta para 200 pés. Oh, caramba, volta. Aí. 200. Opa! Desceu muito. Subiu muito. 222, 220. Certo, eu deixei. O altímetro eu já vou ver também no METAR, acho que é Q1016 em hectopascal, se for em polegadas de mercúrio é diferente. Então aqui a velocidade está o quê? Vai permanecer ali mais ou menos 240 nós no velocímetro. Real, obviamente, não é 240. E aqui na carta está falando, começa as restrições, né? Inclusive eu já vou colocar aqui as restrições para a gente já ir olhando aqui. Cadê restrições? Data. A gente deixa em data, ó. Então ele me fala ali, ó. E um muque. Mínimo de 6 mil pés para cima. Em Cairo ele está colocando 4 mil exatos. Então eu teria que passar exatamente a 4 mil. Mas aqui na carta ele está mínimo de 4 mil. Ou seja, posso vir acima disso também. É só o mínimo. Não? Só não posso estar abaixo disso. Eu vou tentar chegar a quase 4. Eu acho que dá para chegar mais ou menos uns 7, 6 mil. Aí eu vou tentar forçar um pouco para descer mais, né? Mas acho que, bom, vamos esperar para ver. Eu acho que dá certo.
Então, Monte Fuji vai ficando para trás, a gente já está se aproximando a Tóquio. Já está quase em aproximação. O IAF, Initial Approach Fix, está em Cairo, né? Que é o que eu falei de 4 mil pés aqui, ó, Cairo. E aqui em Curve, depois o próximo é o IF, é o intermediário, e depois o final. Bem junto um do outro. Então é 4 mil pés, depois eu desço para 2. E depois para 1500. 1500 ele puxa o glide slope do ILS. Aí a gente faz o pouso. Mr. Approach subir para 3000. Vai ter um procedimento aqui na carta também, mas a gente não vai precisar fazer esse Mr. Approach, tentar fazer direto. Senão prolonga demais. Então, beleza. Então aqui na carta tá ok, os mínimos, ó, a gente tá a 16 mil pés. Eu já vou aprontar. Eu já tirei o cinto de segurança? Já. Eu vou aprontar aqui pro METAR. Cadê o METAR? Vou atualizar ele aqui. 10, 16, né? Então vem aqui. Já vou. Ah não, 16 mil ainda. Ah, estamos chegando. Ah, tem que mudar aqui o heading, né? Não posso esquecer. Então o heading tá para 352. Então beleza, 352. Usar um pouco dos spoilers aqui só para poder. Reduzir mais. Acabei usando pouco, né? Deixa eu puxar mais aqui. Ah, eu acho que eu puxei muito, né? Tudo bem, era isso aí que mesmo que eu preciso. Ah, tá, aqui a velocidade agora é eu que mexo. Sai. Aqui ele começa a bugar, cara. Fica um inferno isso aqui. Tá, não é 240, 220. 220. Show. E aí a gente mantém isso aqui, né? Então vou usar um pouco dos spoilers até um pouquinho ali na frente. Ah, aqui o altímetro, né? Passou tão rápido. 10, 16. E aqui também 10. 15, 16. Mais um pouco, esperar chegar uns 8000, aí eu tiro. Precisa descer um pouco mais. Ó, passamos a 10 mil pés, né? Já liga as luzes de pouso. Wing lights. Cinto de segurança. Já vou colocar, ó, também o auto brake número 2. Deixa eu confirmar aqui. Então, off, desarme, 1, 2. Então tá no 2. Não sei por que deu pull-up, não tem nada a ver. Ah tá, aqui eu já posso tirar, né? Pronto, tirei. Agora eu esperar chegar a 4 mil pés. Acho que era isso aqui, talvez ele tava já enchendo o saco. A gente tá praticamente 20 milhas do aeroporto, falta pouquinho, né? Assim que a gente passar por Cairo, eu dou o flap zoom, que é o Initial Approach Fix. A gente vai começar a flapear, né? Então as luzes estão ok, aqui tá ok. É, auto brake ok. Depois eu vou armar spoilers.
Aqui, deixa eu ver como é que tá a temperatura. Bate menos um. Continuo com os. Eu poderia ter tirado o antigelo lá em cima, né? Mas aqui agora eu não posso desligar, tô passando por nuvens. Aqui já pegou o ILS, tá acompanhando aqui. Sei que quando ele passar no meio do meu altímetro, aqui, quando ficar aqui, eu já começo a acompanhar ele, tá? E ele vai passar lá em Crest, eu acho que é o último fixo ali. Aqui é 353. Agora tá passando a 4.000, assim que passar, a gente já desce pra 2. E aí eu vou dar flaps 1. Beleza. Esperar chegar até mais ou menos lá em F, que é em curve, né? Afinal, aqui eu posso diminuir o alcance desse lado. 10, colocar terrain. Vou tirar airport também. E vamos descendo, vamos descendo. 2.000. Ah, é o heading 44. A gente pousa flaps. Deixa eu colocar aqui, ó. Limite, approach. Flaps 30. Não preciso colocar 40, é muita pista. Mais ou menos 153 nós. Flaps 5. E por que que desceu, rapaz? Já vou dar um approach aqui. Eu venho reduzindo a velocidade aqui na mão. Tô entendendo por que que ele tá descendo, cara. Deixa eu subir ele aqui. A gente nem passou pelo ILS ainda. Flaps 15. Gear down. Arm spoilers.
ILS já tá puxando. E aí, flaps 30. Tá reduzir essa velocidade. Trazendo ela para baixo, vambora. Show, hein? Vou pedir aqui os portões. Deixa eu ver aqui. Portões. Tá, deixa eu parar aqui rapidinho. Pegar essa informação aqui. Então aqui, ele tá me falando que eu saio pela. Cadê? Portão V1, usando a pista de táxi C8B, a gente vira pra E8. Tá, deixa eu subir aqui. Nossa, eu vou ter que achar essas cartas aqui. Beleza, achei aqui. Então, E8R essa aqui. E8, né? A gente tem que ir pra R, então. Então aqui é E8. Depois vai pra R. Aqui eu ligo o APU, só liga master. Suspeito que esteja bem ali já meu portão, mas não é exatamente um portão. Então aqui eu ligo a APU do partido. Porque na taxiway aqui, que ele me manda, ó, se tiver aqui a numeração.
V1, é esse aqui mesmo. O pastel ficou preto. Mas é esse aqui. Então, antes de eu entrar, eu desligo as minhas luzes de táxi. Bem devagar, tranquilo. Olha lá, o balizador já tá ali. Bom, ele mandou parar aqui, então a gente para aqui, né? Acho que tá bem pra frente mesmo. Então, sacramento da PU. Posso desligar os motores. Deixa eu só colocar eles em marcha lenta. Aí, marcha lenta. Desliga. Agora que é seguro, a gente tira a anticolisão, seatbelts off também. E a gente pede a equipe de solo aqui já. Pede todo mundo. Buffet, bagagem, rampa, abastecimento de combustível, energia, abastecimento de combustível. Show, né? Aqui a gente pode desligar já as bombas dos motores, hidráulica, tudo isso aí. Sangria de ar dos motores também pode desligar, anti-icing, window heat. O que mais? Esperar tirar a PU, mas a gente já pode tirar as bombas de combustível. Topzera, né? Então, basicamente é isso aqui. Eu vou ligar a ground power. Ah, beleza, já ligou. Que mais? Que mais? Que mais? É, basicamente foi isso. Vou deixar a luz posicionada. Poderia ligar louco, mas se fosse de noite, precisa. As luzes aqui também estão tudo apagadas. Motor ok, cortado. Posso desligar a PU também, mas não precisava, mas pode. Desliga a PU, tirar a bleed da PU. E é isso, vou. Aqui, infelizmente, as telas apagaram, mas ainda bem que foi dentro do aeroporto. Então, foi isso. Espero que tenha gostado. Até a próxima e falou!